Bem, já fazia um tempo que eu não gravava, eu estava envolvido em outras coisas, em outros projetos. E também passei aí 2 semanas com visita em casa, então eu não tive muito tempo para fazer os vídeos. Tinha começado a fazer esse vídeo algum tempo atrás, que é um vídeo comparando dois tipos de leite, o leitíssimo e no caso eu usei agora o Betânia, que está aqui. Dois leites integrais, só que com qualidades distintas. E a ideia aqui foi dada por um dos nossos seguidores, que era testar pressões diferentes na regulagem da máquina com leites diferentes. Então, a gente testou o nível 3, né, que vai a uma escala de 1 a 7. Esse nível de intensidade de 1 a 7, ele regula a velocidade com que a bomba joga água no sistema de vapor e esse vapor sai da máquina. Então, como vocês viram, a gente fez uma tentativa no nível 3 e uma no nível 7 para os dois leites. E assim, o que é que a gente notou? Que no nível 7 eu tenho menos tempo para vaporizar e corrigir o leite. Então, a textura do leite ela fica mais grosseira. O leite ele fica mais cremoso, mas a textura não fica tão boa para latte art. Apesar que, como vocês sabem, eu não sou lá esses artistas de latte art. Estou tentando aprender ainda. Mas a diferença entre os leites é nítida. Quando a gente utiliza o leitíssimo, a gente consegue um nível de vaporização bem melhor. A espuma fica mais fina, ela fica mais consistente. Mas no nível 3, que dá tempo trabalhar um pouco melhor a questão da espuma, dá para conseguir um resultado até razoável com outros leites. Mas, sem sombra de dúvida, o leitíssimo é o melhor leite para latte art que eu tenho disponível hoje aqui. Então, espero que vocês tenham gostado. Eu vou continuar fazendo os vídeos. Eu vou fazer um review sobre a máquina, agora um review já com um tempo maior de experiência com ela. E também vou fazer um vídeo mostrando a questão da manutenção dela, a limpeza dela. Então aguardem aí que em breve a gente vai ter mais vídeos no canal. Até mais.